As mortes infantis por Covid-19 são extremamente incomuns, pois ocorrem apenas em menos de 1% dos casos. É o que aponta um estudo europeu que confirma que a doença é benigna para a grande maioria das crianças e dos adolescentes. No total, 82 centros de saúde participaram deste primeiro estudo europeu sobre pacientes entre 3 dias e 18 anos. A pesquisa foi publicada pela revista especializada The Lancet Child and Adolescent Health. Liderado por especialistas de Espanha, Grã-Bretanha e Áustria, este trabalho mostra, em primeiro lugar, que entre os quase 600 pacientes com menos de 18 anos estudados, todos infectados com a Covid-19, apenas 25% tinham problemas médicos pré-existentes. Já a proporção de adultos com patologias anteriores que se contaminam com o novo coronavírus é muito mais elevada, segundo os estudos. Dos pacientes estudados, apenas 4 morreram, todos com idade superior a 10 anos, e 2 deles já apresentavam problemas médicos. Houve 48 crianças que desenvolveram uma forma grave da doença, necessitando de internação em terapia intensiva. O estudo levou em consideração apenas dados hospitalares e não inclui casos benignos para os quais não é necessária assistência médica. Isso significa que a verdadeira taxa de letalidade entre jovens pode ser provavelmente muito menor do que a observada no estudo.